Viva a liberdade! E aí, pessoal, tudo certinho? Tudo na paz com você, com você e com você que está acompanhando a programação da TV Liberdade AL. Está no ar o programa Renascer nesse sábado, 30 de outubro. O programa está diferente, né? Toninho Medeiros está on aqui também. Aniversário de Arapiraca, Emancipação Política de Arapiraca, aniversário da TV Liberdade. E hoje eu estou como apresentador. O convidado hoje aqui é o apresentador oficial do Renascer, professor Laelson Lima. Como é que eu. E agora? Eu digo, seja bem-vindo, eu digo, fique à vontade, tá em casa, porque tudo isso a gente já. Qualquer jeito, né? A gente é da casa, né? Eu acho que eu sou sempre bem-vindo aqui, né? Você é da casa, E a gente está aqui para bater um papo, uma prestação de conta, que sim. na realidade, né? Hoje, esse mês de outubro, é um mês de inaugurações, né? Mês da criança, mês do aniversário de Arapiraca, 97 anos. 97. 97 anos, né? E a gente passou um ano assim bastante atarefado, né, apesar da pandemia, mas a cabeça funcionando, né? É. E alguns projetos foram realizados. E agora está na hora da gente prestar conta, porque ninguém faz nada sozinho. Teve um grupo de pessoas e a sociedade também ajudou muito, e a gente vai falar aqui sobre realizações de alguns projetos, mais especificamente de um, que é o projeto Renascimento. Renascimento, que eu tive a honra, junto com Priscila Anacleto, sermos os primeiros a falar sobre o tema, Projeto Renascimento, quando a gente foi até a residência do professor Laelson gravar lá uma entrevista falando do lançamento do projeto Renascimento, lançamento que aconteceu no dia 5 de junho. Exatamente, De Tony. 2021. E que Exatamente. está registrado. Está registrado, Não é é. aquele lançamento e tal, e a gente começa a semana que vem, não. Lançamento já com plantio. Exatamente, né? Foi feita toda uma programação, inicialmente por mim, né? Depois eu lancei a ideia para algumas pessoas, né? Aqui eu queria agradecer a Jailde, que deu uma força assim grande para a gente tornar realidade esse Porque projeto. tem a parte do planejamento, né? Tem, Para que o projeto dê certo, tem. tem A que. gente pensa, né? Formata uma ideia, depois planeja e depois executa, né? Isso tudo teve assim um período de pensamento, né? Dura Sim. mais para ver como é que a gente faz. Depois o período de planejamento e o período de execução. Então, foi planejado, né, e executado. E começamos a execução exatamente no dia que a gente tinha programado, que foi o Dia do Meio Ambiente, dia 5 de junho, com a primeira planta, né, o primeiro IP sendo plantado em homenagem ao seu João Laranjeiras, lá Sim. no, no, ali, no bairro Novo Horizonte, o Novo Horizonte, né, por trás ali da Avenida do Futuro, ou Ceci Cunha, como queiram. Mas hoje, eu retornando lá, fiquei assim bastante entusiasmado, já mensalmente que eu passo lá, e o pessoal cuida como se estivesse cuidando do seu pai. É impressionante. Que é a representatividade, né? A simbologia ali da. É a simbologia, Tony. E o pessoal cuida direitinho. Eu tive o cuidado também, né, depois de já haver plantado várias mudas e com bastante experiência que eu tenho, né? E quando a gente planta e não cuida, uma parte sobrevive, mas a outra é natural que não consiga sobreviver. Mas todas as mudas que a gente plantou do projeto Renascimento, né, em homenagem às vítimas da Covid, eles estão sendo muito bem tratados, estão sendo regados, né, diariamente, né, ou semanalmente, de acordo com a necessidade, e não morreu. Eu não encontrei nenhuma muda morta até agora. Minto. Lá no Residencial Agreste, não que morreram, né, mas que não foram plantadas num local cercado, aí arrancaram, me parece que duas ou três mudas. Foram plantadas 12 e três foram arrancadas, né? E o resto está lá, né? Mas foram. Se foram arrancados para serem plantadas em outro local, beleza. Beleza, né? Mas
Não deixa de ser uma covardia, né? Se quisesse uma muda, entrasse em contato, né? Exato, já que a gente disponibiliza nosso telefone, a gente entrega as mudas, inclusive, né? E com as indicações, não é só pegar a muda, tamale. Não, com as indicações de como deve ser tratado, como deve ser protegido, a aguação, tudo isso, né? Exatamente, a gente faz toda uma... dá uma assistência, né? Orienta na hora do plantio, né? Profundidade do berço, né? Que hoje a gente não chama mais de buraco, né? De cova, chama de berço, né? Com a terra macia, né? E tudo bem, cuidado com espaço de 40 por 40 por 40, né? Profundidade, né? 40 de largura, 40 de comprimento e 40 de profundidade. Normalmente, ali a gente faz um berço, cobre com folhas para segurar a umidade. E aí a gente tem notado que tem sucesso no plantio e não consegue, as mudas conseguem sobreviver. São mudas boas, né? E essas mudas, Léo, elas, como é que chegaram até você? Rapaz, eu fui surpreendido, né? Quando eu pensei no projeto, eu não tinha nenhuma muda, né? E comecei divulgá-la, quando eu tive a ideia, com alguns colegas, né? Mas aí disse, lá no Peleve, né? O Almir, que foi gerente do Banco do Brasil, lá no Peleve eu tenho umas mudas boas. Aí eu fui lá, peguei as primeiras 10 mudas e plantei. Comecei a plantar no dia 5. Plantei apenas duas no dia 5, depois no outro dia a gente plantou o restante. Aí, quando foi o ar? Através da TV Liberdade, isso aí, Tony, é onde a gente mostra, né, o que é a divulgação por uma televisão, né, por um órgão que tem credibilidade, ela chega no endereço que a gente quer. Né? E quando você fez aquela matéria, aí de repente acabou qualquer tipo de preocupação com mudas, porque no outro dia... um colega meu, né, de batalha, por nome de João Petrúcio, é engenheiro agrônomo, né, foi meu colega de EMATER, ligou para mim e disse, Laelson, eu tenho aqui, deixa eu olhar aqui, que o telefone do Laelson foi divulgado e as pessoas começaram a entrar, os colegas, conhecidos, começaram a entrar em contato com ele para fazer a distribuição justamente dessas mudas, para fazer a doação das mudas que serviriam para a homenagem, através do Renascimento, para as vítimas da Covid, né, Léo? Exato, é. Aí o João Petrúcio, como eu estava dizendo, me doou de imediato, sem mudas, né? Eu até fotografei as mudas no meu carro, sim, né, lá em Batalha, onde eu fui pegar. E aí me deu a folga de eu trabalhar umas duas semanas com essas 100 mudas. Depois o Rui Falcão, que é outro engenheiro agrônomo também da EMATER, me doou lá e mandou que eu fosse buscar ou mandasse 150 mudas lá na chácara Ecoville, né? Ali em Riacho Doce. E eu fui buscar essas mudas, formei 250. Grupo Compra Certa, né? De Propriar. Aí também viu o programa, né? Viu o lançamento do programa. E comprou, fez a compra lá no platô de Neópolis, comprou 150 mudas e mandou para mim, essa chegou na minha casa. A mineração Vale Verde também ficou sabendo, entrou em contato comigo e me cedeu 200 mudas, certo? Então, aí já passou da quantidade das pessoas que tinham morrido, graças a Deus. Uhum, né? Uhum. E a ideia era desse projeto se encerrar quando... justamente passasse a pandemia. A gente sabe que não passou ainda, né? Ainda tem algumas pessoas aí que adoecem e vão embora, mas a gente diminuiu o plantio, até porque é verão, na época de plantar, né? Mas quando é uma, duas, o pessoal planta e faz a regação direitinho, não tem problema não. E graças a Deus, graças à ciência, né? Também houve uma redução por parte do número de pessoas acometidas pela Covid-19 e o número de pessoas internadas, o número de mortes foi reduzido bastante, né? Graças a essa junção entre a fé e a ciência, que faz com que a gente fique mais tranquilo, né, com tudo isso. E para chegar, a gente contar um pouquinho, então, do planejamento. As famílias que você chegava para oferecer, como é que elas recepcionavam a ideia?
A tona era muito bem aceita, muito bem, muito, a gente teve uma receptividade muito boa, certo? E a ideia era plantar um em cada casa que tivesse uma vítima da Covid. Mas depois a gente foi mudando de ideia, porque tinha muitas pessoas que não tinham residência fixa, morava de aluguel. O apartamento, né? E a gente foi aperfeiçoando. O tempo foi passando e a gente vai aperfeiçoando. Isso acontece na vida de cada um normalmente, né? Aí a gente, o que foi que a gente resolveu? Plantar onde a gente sabia que não tinha perigo dessas mudas, né, fossem roubadas, né? Ou destruídas, maltratadas, né? A gente resolveu plantar onde tivesse alguém para tomar conta, né? E a gente tem aqui a relação, que eu visito, opa, inclusive, uhum, de todas as mudas onde foram plantadas, né? A gente plantou na chácara Folha Miúda, que é da minha mãe, né? E depois a gente vai falar que a gente está querendo transformar isso no memorial. A gente plantou 150 mudas, que semanalmente são regadas por mim e por a minha família, né, com 20 litros de água em cada berço, né, em cada local que foi plantada a muda. Né? Então, são 3 mil litros de água por semana. A gente tem água lá, graças a Deus, né? E lá a gente faz, o verão está puxado, né? E tem que ser regado. Né? No Clube da Caixa Econômica Federal, lá no Cavaco, ali, foi plantada 10 mudas, está a coisa mais linda. Quem cuida é o Ailton, né? O Ailton. Sim. O Brutão, né? O Brutão. Na OAB, foi plantada 4 mudas, mas foi doada lá 20 para os advogados que queriam plantar na sua residência, 20 mudas. Na chácara Compra Certa, lá em Propriá, não é daqui de Arapiraca, mas como eles cederam 150 mudas, a gente teve cuidado de plantar lá 20, fizemos lá um lançamento. Não é Cobrisa, né, da Fátima, né? A Fátima, que ela é uma ambientalista, né? Passa o dia cuidando das plantas, né? Foi plantado em convênio com a Uninassal, né? A gente conseguiu plantar lá 150 mudas. Maravilha. Está precisando que a Uninassal, Tony, retorne, que ela plantou e não voltou mais. Dona Fátima está cobrando da Uninassal que ela volte lá para ver como é que estão as mudas que foram plantadas em uma manifestação festiva, mas até agora eles não estão, assim, não chegaram lá junto para ver como é que as mudas estão, se estão bem, quem está fazendo a regação. E também a dona Fátima é sozinha, precisa de uma colaboração da sociedade, certo? Então lá na Ecobrisa tem 150 mudas. Residencial Agreste, que é aqui perto da UFAL, tem 12 mudas. Na Praça Bom Sucesso, aí quando vai da Mastranduba, tem 20 mudas. Né? No sítio Mundo Novo, tem 10 mudas plantadas. Barro Vermelho, que é ali perto da Folha Miúda de Baixo, tem 35 mudas. No Carnudo, aí já é município de Giral, mas é colado ali com Arapiraca, tem 5 mudas. Lagoa da Canoa, através da prefeita Tainá Veiga, me solicitou 150 mudas, que foi atendido de imediato, né? E todas essas mudas estão plantadas nas escolas e nos postos de saúde. A Farmácia Nacional, foi plantada uma muda que a Rosane Rios, que é a viúva do Gilberto, ela solicitou e foi uma comoção muito grande, lá na pracinha, na pracinha ali da Farmácia Nacional, não me recordo, não sei se é pracinha Gabino Besouro, não sei se é Padre Cícero. Eu acho que é Gabino mesmo. Gabino Besouro ali, né? Tem uma muda plantada lá, inclusive ela botou uma proteçãozinha e faz a regação diariamente. Né? E eu sei que, e lá por último, na residência, foi a primeira que foi plantada, na residência do seu João Laranjeira, foi plantar 2 mudas, né? E essas é que eu filmei, tá a coisa mais linda, depois a gente tem a oportunidade de passar. Tá sendo editada, sendo mostrado aí, né? O pessoal que está acompanhando já, são imagens feitas hoje das mudas, e é muito bacana quando a gente vê essas imagens, né? Como a gente vê essas imagens, porque mostra o cuidado, né, a atenção, o carinho com que a família está tratando. Né? É uma planta, mesmo que fosse, é uma planta. Não, ela tem uma representatividade ali. Exatamente, é o pai da pessoa, é o irmão, é a mãe, né? É um ente querido que a gente, toda vez que pega um litro d'água que vai regar, a gente está sabendo que está botando alimentação
naquela planta que representa aquele ente querido que se foi, Tony. Então, a gente plantou num total de 584 mudas. Queria aqui, de antemão, agradecer a todas as pessoas que fizeram essa doação. Queria também incentivar, encorajar as pessoas que têm as mudas lá, que continuem regando, continuem visitando. Né? E a coisa, assim, tomou uma proporção que eu não imaginava tão grande, que depois de 30 dias, né, a Prefeitura Municipal de Arapiraca, quem eu parabenizo, né, ao prefeito, ao secretário de Meio Ambiente e Agricultura, as pessoas que se envolveram, lançaram, Tony, veja só, uma campanha de plantio exatamente de mudas em homenagem às vítimas da Covid também. Sim. Né, e eu ouvi dizer que foi plantado mais de 5 mil mudas. Né, não sei onde é que estão, né? Mas quem plantou sabe, né? E eu acho que está sendo também cuidado, tanto quanto a muda do programa Renascimento, mas parabenizar a Prefeitura de Arapiraca, porque também se importou com as pessoas que morreram da Covid e fez essa homenagem muito justa, né? Sim. É a maneira também de a gente fazer com que essas plantas cresçam para produzir oxigênio, embelezar as nossas ruas, nossas praças, né? E tornar as pessoas um hábito maior de plantar. Né? O mundo está precisando de planta, de oxigênio. Uma sombra, né? E recuperar o meio ambiente. Eu falei em sombra, daqui a pouquinho a gente vai falar de uma famosa sombra, né? Que a gente chegou hoje, nesse 30 de outubro, esse programa está sendo exibido hoje, 30 de outubro. Mas para quem estiver assistindo aí, tá, a gente vai contar um pouquinho também da história de Arapiraca. Mas a gente chega já lá. E você falou aí, propriar. Com o grupo Compra Certa. Lagoa da Canoa, com a prefeita Tainá Veiga. E tem mais. Tem mais. Craíba, né? A gente não entrou em contato com o prefeito, mas plantou mudas em Craíbas, né? Aquela região ali de Carnudo, né? Aquela região lá perto de Folha Miúda pertence a Craíbas. Uhum. Né? Plantou lá, né? Ficou à disposição, inclusive. Bom Conselho, que eu não frisei aqui, mas a gente fez doou algumas mudas e são pessoas conhecidas, inclusive parentes, né? Está plantada lá e cuidada também. E, Tony, a gente recebe telefonema de gente que a gente não conhece, né? Sim. Minas Gerais, que inclusive enviaram algumas mudas, né? Para mim, assim, através desses caminhões de entregas, né? Foi também mandado uma parte, eu não recordo quando, mas parece que foi 50 mudas. De Craibeira, né, e de IP também, IP, não sei a cor, né, não me recordo da cor, mas também foi enviada, né? E eu não estou recebendo muda até hoje, eles vêm trazer, porque a gente não teve, assim, perna, não teve braço para acompanhar, porque depende também de recurso, né? Não é só receber a muda e tamo ele plantar, né? Toda a estrutura de plantio eu comprei, né? Foi com recurso meu, né? Cavador. Tem algumas imagens que pega eu cavando o buraco e plantando. Não é fácil, a coisa é meio complicada. E eu tenho cuidado de pegar o meu carro e visitar todas que estão plantadas. Não tem quem, né? Se ligar para o Ailton, ele vai lhe dizer que eu visito de vez em quando. Se você ligar para a dona Fátima, ela vai lhe dizer que eu visito, procuro saber como está, vou em cada muda para ver como é que está. Se você, as que estão na minha mãe, você já sabe como é, que você foi lá comigo, sim, né? Sim. Obrigatoriamente duas. É bem tratada mesmo. Duas vezes por semana eu estou lá, né? E eu tenho uma notícia, assim, muito boa, muito agradável para dizer para quem está assistindo agora ou quem vai assistir depois. Sim. Né? Que é a gente, né, depois de uma conversa com algumas pessoas, né? E com os incentivos, principalmente seu, da Priscila Anacleto, que a gente transformou, né, esse projeto Renascimento no Instituto, uma ONG, né? Renascer, né? E faz parte, né? Tem a Priscila como a presidente dessa ONG, né? Eu, o Tony Medeiros, o Paulo César, que é meu irmão, né? Minha esposa, a gente faz parte também dessa ONG, e mais um grupo de quantas pessoas? Profissionais liberais. Que são interessados no meio ambiente, na preservação ambiental, na educação ambiental. Na saúde ambiental. Né? Ambiental.
da sociedade. Aí entra Luiz Afonso Neto, Michele Medeiros, Viviana Cleto, tem uma, é uma turma pessoal pesado, bastante educado, com bastante educação ambiental, para gente, né, botar essa coisa para frente. Aí, Tony, a gente, você está por dentro, né? Eu vou contar mais para a sociedade. Sim, né? Vamos contar para a galera. Conta para a galera, que a gente, né, transformou numa ONG, né? E agora a gente vai captar alguns recursos que a gente tem interesse de transformar no memorial, né, lá onde tem 150 mudas compradas, porque já temos um terreno lá no local, em torno de 6 tarefas, né, e já está plantadas as árvores, já está cercado, e aí a gente tem ideia de, né, a gente pensa, a gente tem um foco, né, eu quero chegar no céu. O preço de sonhar alto e sonhar pequeno é o mesmo. Então é um sonhar alto. Então eu sonho o quê? Eu sonho em murar, né? Eu sonho. Eu já vou, isso aí eu já vou adiantar. Eu já vou fazer uma estufa. Já vou começar agora a partir de janeiro fazer uma estufa para produzir as mudas lá. E assim, aí é foco, né? É meta, né? É isso. Fazer um auditório, né? Umas salas para a gente dar cursos, né, de produção de mudas, cursos de meio ambiente, nessa área de meio ambiente, de preservação. E à medida que a turma for acompanhando todo esse processo, for conhecendo como é esse local mágico, porque a gente entra lá, parece que você saiu, até o ar muda, até o oxigênio muda. Ele está mais puro, ele fica mais... Você chega de. Tá, pode até estar de mau humor, tá ali chateado, pegou uma rusga com alguém. Mas quando entra lá na chácara, parece que você está em outro universo, você entra em outra vibe. E como tudo é tratado, né? Desde as plaquinhas com as indicações, a ornamentação e como a natureza é tratada. Exatamente. Né? Isso vem de família já, né? A gente tem essa chácara, que é uma herança do nosso pai, da nossa mãe, né, mas que ela até agora, né, ninguém falou em divisão, né, mas quando você entra lá, parece que tudo de energia negativa que você juntou durante a semana fica no portão. E lá a gente entra, assim, totalmente, parece um santuário, né? Exatamente. Minha irmã cuida com maior capricho, são professoras, né? São empresárias escolares, na realidade, né? Tem a escola Adolfo Bezerra, que é aqui na Avenida Pedro Nunes, e tem a Baú de Letras, que é lá no bairro Bom Sucesso, e lá é cheio de plaquinha, né? Da natureza, bem-vindo, aqui... Frases de efeito, né? Todo gramado, muita sombra, muito verde, né? Apesar de estar esse verão, mas tem algumas fruteiras, né, e pés de manga que já são idosos, que não sustenta bem, resiste bem à seca, né, a jaqueira. E lá a gente se sente assim, que parece que a gente não está nem em Arapiraca, quando a gente chega lá, porque é tudo fechado naquele sítio, né. E lá a gente instalou também esse plantio de IP, né, e a gente pensa nisso, de transformar ali numa parte num memorial. Memorial para as pessoas fazerem visitação. Quem quiser aprender sobre meio ambiente, eu sou professor ambiental, efetivado, né, através de concurso pela Universidade Estadual de Alagoas, a UNEAL. Né, sou professor já há vários anos, né, nessa área ambiental, sou médico veterinário, trabalho com animais também. E a gente tem todo o interesse em passar nosso conhecimento para a galera aí, que é uma galera super seleta, né? Esse pessoal que trata de meio ambiente. E aí fica até a dica para donos de escolas, diretores, coordenadores pedagógicos, professores universitários, né? Pode ser de biologia? Tudo bem, mas de outras áreas também, de outros cursos também, porque o aprendizado, o conhecimento é algo que ninguém tira da gente, né? E que pode se transformar em atividades extra sala de aula. Basta saber utilizar o tema.
É para todas as disciplinas, né? Para todas as disciplinas. Mas eu ensino matemática, o que é que tem a ver? Então, a gente não faz um quadradinho ali, a gente não tem que saber quantas mudas se planta no hectare, né? Se Isso. for 10 por 10, vai dar 100 mudas, porque aí vai dar 10 mil metros quadrados. Isso aí Isso. é a maneira de você ensinar seus alunos. Você planta um aqui, com 10 metros você planta outro, mede 10 aqui quadrado, planta outro, e mais 10 para cá, são 10. É uma área de 100 metros quadrados. Como é que hectare são 10 mil metros quadrados, quando você divide, quantos pés vai ter naquela área? Pois é, Né? É uma exato. atividade que exige também geometria, né? Aqueles triângulos, sei lá, aqueles né? Que você olha assim para um lado, vê tudo retinho, olha reto, olha assim, Em outro comprimento ângulo. reto, comprimento, largura reta, né? Aí você olha transversal, está tudo retinho, né? Sim. Mostrando aquelas linhas retas que a gente faz na matemática. Então, a biologia, a química, né? Já que tem a fotossíntese, o professor pode falar da fotossíntese das plantas, né? Exatamente. O gás carbônico, né? Que é um produto químico soltado pelas pessoas, né? Durante o dia, né? Os caminhões, sei lá, na atmosfera. E ali as plantas estão justamente liberando oxigênio para fazer com que as pessoas respirem. Né, um ar mais puro, né, e combate um pouco através das reações. E até para as famílias, numa situação de visitação, né? Logo, logo já vão poder fazer essa visita. Quando tiver, né? Tony, quando a gente. A gente está falando de metas. A partir de janeiro vem a estufa, depois tem, né? Vai avançando, vai avançando. E aí, por exemplo, você quer mostrar para o seu filho, para a sua filha, ou quer fazer com que seu avô, sua avó reencontre a natureza, porque lá fica longe Da poluição, né? da loucura da selva de pedra, né? Do barulho, Do né? Do barulho, barulho, né? é tudo muito tranquilo. Eu passei 10 minutos sentado lá, já estava cochilando. Porque é tudo muito tranquilo, tudo muito na paz, e esse contato das pessoas com a natureza não pode se perder. Não, Tô, né? É isso aí que a gente está querendo, né? A gente está, assim, o tempo está passando, mas para quem trabalha com a natureza, a gente não se sente que está envelhecendo, né? E quando a gente vai dormir, que no outro dia já sabe o que é que vai fazer, a coisa parece que fica assim, a gente não tem tempo de pensar bobagens, né? Pensar em, assim, tem gente que bota em cuca, bota as coisas na cabeça, que só pensa em doença, né? Exato. Quando se encontra é para falar em doença do aqui, mas quando você está É até lá, uma disputa, né? é uma disputa, né? Rapaz, eu tô com triglicerídeo alto, minha diabetes está 150. Aí o outro, ah, mas vou. Ah, Ah, você mas tá bom, você. você tá bom em relação a mim. Ah, eu que. Então ali não tem tempo para a gente falar dessas coisas, né? Só tem tempo para a gente, assim, ver tudo bonito, né? E procurar uma coisa para fazer. Tem para fazer, tem para fazer. Assim, no dia que eu me for, mas que tiver ali um centro memorial, um centro que as pessoas vão para fazer visitação, né? Meditar, né? Estudar. Estudar. Né? Aí seria assim uma coisa que eu iria bastante satisfeito, né? Deixar um legado aqui de bem para a sociedade. E é pertinho, rapaz. Pertinho da 13 quilômetros. Você anda 11 quilômetros, é 11, né? Até a No entrada no asfalto. piso, no asfalto, né? Mas é estrada boa. É. Né? Estrada boa para lá, que é aquela estrada que vai do Mundo Novo até a Lagoa da Canoa, que geralmente o pessoal, que é uma estrada. É uma estrada preferencial ali, né? Uma estrada Sim. larga que futuramente eu acho que deve asfaltar. E é bem logo ali, pertinho, 2 quilômetros, você faz essa visitação. Depois a gente vai fazer um trabalho assim. A gente pensa em fazer um trabalho legal. E com a TV Liberdade, não tem nada que a gente não possa alcançar, meu amigo. Não é? Mas não é? É a TV que, né, que é sustentável, que a gente vê que é uma TV nova, né, que tem apenas 2 anos, Completados nesse 30 de outubro. completado nesse 30 de outubro, mas que vai dando um passo atrás do outro, né? E aquilo que a gente vai construindo devagar, vai construindo com alicerce. Então, o Tony teve todo o cuidado de escolher as pessoas que trabalham aqui. Né, tem ele e a Priscila, que são dois jornalistas profissionais, né, éticos, trabalhadores, né, o cara que pensa no futuro, mas a galera que
tem uns programas aqui, são professores. Tem isso. Coordenador escolar, isso. Tem professores de educação física, tem professor de história. História, né? Que tem vários programas, geografia, né? Filosofia. Filosofia, né? Então é uma empresa, né? Que está se formando com bases sólidas, que é com base na educação. O jornalismo não deixa de ser uma profissão educativa, né? Que o jornalismo bem feito, que transmite informações verídicas, esses têm que ser preservados, nunca vão sair de moda, né? Nunca vão estar em desuso, porque a informação verdadeira essa fica. E a gente, assim, a tendência que eu acho é a gente, em um breve espaço de tempo, a gente dá um salto maior. Por falar em salto, sombra, oxigênio, data comemorativa, aniversário de Arapiraca. Arapiraca é nome, você falou aí, Craibeira. Craibeira, que é o símbolo de Alagoas. Que deu nome, né? É. A Craíbas. A Craíbas, né? E Arapiraca, que também é nome de árvore. Exatamente, né? Maurício Fernando é quem sabe dessa história toda de Arapiraca. O Maurício conhece tanta história. Mas eu também conheço um pouco, Tony, porque eu cresci, eu tenho 66 anos, né? E eu cresci com Arapiraca. Eu nasci por aqui, né? Me criei por aqui. Minha vida, né? Todos da minha idade sabem como ela foi galgada, né? Filho de pessoas muito pobres, mas estudei a minha vida toda, né? Escola pública, estudei no Instituto São Luís, mas com bolsa, na época, né? Sempre por ser bom aluno, até hoje os bons alunos também têm, as colégios dão bolsa, né? E a minha vida toda, até o mestrado, foi na escola pública, na Universidade Federal do Sergipe. Eu posso dizer que conheço e sei da utilidade da escola pública como ninguém. Você falou de estudar em escola pública. Tem uma questão que eu queria ressaltar aqui com você, que você já me contou essa história, mas eu queria que você contasse essa história para o pessoal. Quantos quilômetros, como é que era para ir para a escola? Porque você não morava na cidade. Não. Por que eu tô falando sobre isso? Porque às vezes o ônibus passa na porta da casa do aluno e é aquela briga para o aluno, não há uma valorização daquele serviço de transporte. Ou às vezes o município não valoriza devidamente o serviço de transporte. Aí o ônibus é capenga, o motorista não tem carteira. Estou dizendo isso porque eu já vi, não agora, mas já fizemos matérias sobre isso, já fizemos matérias de denúncia sobre isso e tal. Mas o quanto o foco ele é importante para aprender? Olha, tudo depende da gente, né, Tony? Eu sou assim, eu acho que tudo que você quer, né, faz um esforço. Nada vem de graça, né? E corre atrás, não desiste, você chega lá. Eu estudar no primeiro ano, no Colégio Estadual de Arapiraca, eu fui o aluno da segunda turma. A primeira turma foi de Flaudício Barbosa, Wilton Carvalho, né, Ivanildo. O estadual é o Quintela. É o Quintela Cavalcante hoje. Sim. Eu estudei lá, eu morava lá na chácara do meu pai, né, lá no sítio Folha Miúda de Baixo. Certo. De lá para cá, 12 quilômetros que a gente vinha por dentro. Certo. Hoje a gente faz aquele quadradinho ali para pegar a pista, dá 13 quilômetros, mas a gente vinha por dentro. Eu tinha, na época, 11 anos incompleto, meu irmão tinha 9, e meu pai comprou uma bicicleta, e vinha eu e meu irmão em uma bicicleta apenas, só. Andamos 2 anos desse jeito, ele vinha para o Instituto São Luís e eu vinha para o Colégio Quintela Cavalcante. E a bicicleta ficava comigo, né? Eu vinha, pegava eu ia, né? Quando terminava o Quintela, eu ia para o Instituto São Luís, pegava ele, de lá a gente subia, né? Vindo ali pelo Baixão, Cavaco, pegava o Breu, Fernandes, lá passava pela Vila São Francisco, né? Que é o antigo Serrote. Uhum. E quando era 7h30 da noite, o escuro da gente meteu o dedo no olho, a gente estava chegando em casa, né? Aí comi um cuscuzinho com uma pilombetazinha, né, bacalhau, naquele tempo o bacalhau era muito barato.
Opa. Minha mãe já tinha assado ali no foguinho de lenha. E a gente comia, descansava, pegava o candeeiro e ia estudar. No outro dia acordava, né, para ajudar nosso pai na roça. E às 11 horas ele liberava a gente tomava nosso banho e rumo à escola novamente. Assim foi durante 2 anos, depois a gente veio morar em Arapiraca. Eles faziam o contrário. Eles iam para lá, passava a semana lá, e eu tomava conta, eu tinha 13 anos nessa época, eu tomava conta da criançada, mais 7, né, para formar 10. Uhum. E aqui a gente se virava, cozinhava, comia, e não tinha essa... Luxo. Esse luxo não da mãe estar cozinhando. Não, cozinhava arroz, botava feijão dentro e um charquezinho cortado todo, e era comida nossa e a gente ficava feliz da vida. É isso. E crescer numa cidade como Arapiraca, né, uma cidade que se desenvolveu tanto com essa localização geográfica que é bem falada, né? Dessa, tem até um discurso do deputado Ricardo Nezinho que ele diz assim que Alagoas fica no coração do Brasil e Arapiraca fica no coração de Alagoas. E essa localização, ela ajuda muito, tanto é que a gente tem várias distribuidoras por aqui, né? Exato. E Arapiraca, a árvore Arapiraca, e essa sombra que Manuel André ressalta na história. Né? É, Manuel André chegou aqui, segundo a história, né? Ficou, né, em uma árvore chamada Arapiraca, ali onde é a igreja velha, né? Isso. Uma árvore, tem, né, uma árvore muito frondosa, né, que cedeu o nome para esse grande município, né, muito desenvolvido, e que hoje a gente encontra lá na Primavera, lá na Arapiraquinha, parece-me que tem uma, lá no bairro Primavera. Noitizeiro tem uma, a maior que eu conheço, na Praça Marques. Na Praça da Prefeitura. Praça da Prefeitura, né? E hoje a nossa, minha ex-aluna e hoje colega de profissão, zootecnista, a filha da Nalva, esqueci o nome da minha ex-aluna, ela trabalha no Projeto Amanhã e tem lá uma distribuição tem uma estufa. É filha da professora de Nalva. É. Rapaz, como é que a pessoa esquece do nome? Acontece. Acontece. Quantos alunos já passaram? Ah, muito. Mas ela sabe, ela sabe. Eu estou sempre com ela, ela está sabendo. A referência. É, a referência. Ela trabalhou comigo no polo, onde eu vou e tenho oportunidade, eu chamo ela porque ela é competente, trabalhadora, não tem nada difícil para ela. Pronto. Ela resolve tudo. E sabe lidar com... Ela é do campo, mora no campo, sabe lidar com o pessoal do campo. Pronto. A Vanessa. Ah, Vanessa, desculpa aí, Vanessa. Fiquei aqui enrolando para ver se ele lembrava. A gente velho aqui, a gente esquece às vezes, né? Então a Vanessa está fazendo, tem muda de Ipei, tem muda de Arapiraca, de Pau Brasil, né? E a Vanessa é uma lutadora nessa parte aí, dá aula para criança das escolas, né? E abre para visitação. É um lugar lindo lá, né? É, o Projeto Amanhã. A gente está tentando fazer isso lá na nossa chácara, né, para fazer essa parte de educação ambiental mesmo. E a Arapiraca é um manjico branco, né? É um manjico branco, né, muito frondoso, cresce até 12 metros, né, as folhas são bem inseridas nos galhos, né, e bem fechada, frondosa, produz uma sombra espetacular também. Oriento que quem puder plantar, inclusive como símbolo de Arapiraca, essa árvore é uma árvore de raízes profundas, né? Não é daquelas árvores, quer dizer, todas as árvores são adequadas para o seu local de origem. Sim, né? Sim. Então essas árvores que a gente traz de fora, que chama exóticas, algaroba, leucena, ficos, que levanta a calçada, você deve evitar de plantar, até porque a gente não sabe, né, não tem aqui na nossa caatinga, né, a gente não sabe como é que ela se comporta. Certo. Mas quando a gente não conhece uma árvore, não é também que a gente não deva plantar. A gente planta agora, procura uma manilha, né? Os riscos também, né? Tem aquela questão da calçada que quebra. A questão da calçada, se você plantar numa manilha, ela já evita que quando as raízes vão se alargando, se expandindo no solo para segurar a copa, né, que são seguradas pelas raízes,
elas começam a penetrar, mas no solo lá embaixo ela faz a sua fixação. Uhum. Né? Porque a gente trabalha com arborização, a gente sabe que o tamanho da copa é o tamanho também das raízes que fica sobre no subsolo, que é para segurar a planta, para não cair em qualquer ventania. Né? Perfeito. Arapiraca tem também lá no bosque, né? Tem o bosque das Arapiracas. Tem muitos lugares. Tem alguns ali. Mas naquele trecho entre a fonte, indo na direção do ginásio, que a gente consegue visualizar algumas delas, né? Pessoal, então, pelo menos trabalho, ali ressalta. Um trabalho que as professoras, né, da Secretaria da Educação, junto com o meio ambiente, poderiam fazer era catalogar as plantas que estão aí no bosque. Catalogar, nome. Botar uma plaquinha de zinco. Teve uma época que o, salvo engano, o secretário era o Ivens Leão. Ivens Leão. E eles estavam justamente catalogando e tal, mas aí você sabe como é que é, né? Passa assim, entra uma administração. A ideia é maravilhosa, como você falou, e o Ivens vinha fazendo isso, até virou tema de uma entrevista comigo, lá na praça, e a gente mostrou lá várias dessas... Identificação das árvores, né? A plaquinha com a espécie, né? Deixa lá identificadazinha, até porque quando as crianças passarem, as pessoas que não conhecem olham e ligam o nome à planta. Fica conhecendo a planta pelo nome. Tem um nome científico. É só planta. Tem um nome científico, né? Isso. E tem um nome vulgar, como ela é conhecida. Chama-se nome vulgar. Isso. Aí o cara disse, não, essa aqui é o ipê, essa aqui é a arapiraca, essa aqui é a claibeira, né? Aí até para a gente coletar sementes, ela identificada fica melhor. Fica mais fácil. Você leva nascimento de uma planta que você conhece. Bom, conversamos sobre o renascimento, sobre os IPs, sobre o carinho com que as pessoas têm lidado justamente com esses IPs que foram plantados em homenagem às vítimas fatais da Covid-19, não só aqui em Arapiraca, mas também em outros municípios e até em outros estados, como Sergipe e Pernambuco. Conversamos, falamos sobre sonhos e realizações. Eu até cito que essa semana encontrei o Dr. Jean Rafael, que é uma figura espetacular. A gente encontrou com ele no Dia da Árvore, né? Foi, você deu uma muda para ele. Você deu uma muda, eu só filmei. Mas você conversou com ele e eu reencontro, vejo sempre o Dr. Jean, eu sou assessor de comunicação no Hospital de Emergência do Agreste, onde o Dr. Jean trabalha e participa do Núcleo de Educação Permanente e é sempre requisitado para palestras. E aconteceu, durante essa semana, palestra sobre autoconhecimento. Né? E ele falava sobre essa questão da realização, da ampliação, do lado financeiro e como você se sente, como é que você se insere dentro de cada projeto, né? E aí a gente percebe que na TV Liberdade, no Renascimento, no programa Renascer, no que a gente faz, a gente sempre busca primeiro a realização. Tem um lado financeiro? Tem um lado financeiro, que é o sustentáculo de tudo. Sem dinheiro a gente não consegue manter isso aqui. Não, exatamente. Mas a realização, se você está num emprego que paga bem, mas você não se sente satisfeito... Não rende. Não rende. Você não fica muito tempo nele. Está sempre de mau humor, está sempre chateada, está sempre por fora e tal, enfim. Mas quando você se realiza, você está mandando energia para o universo e o universo vai retornar para você, aí sim, através do lado financeiro. Antônio, vê só, quem me conhece, né, quem convive comigo, sabe que eu não trabalho por dinheiro. Apesar de todo mundo precisar de dinheiro, né? Eu tenho, graças a Deus, sou aposentado, todos sabem, né? Pelo INSS, através da EMATER. Não estou... Sim. Quando a pessoa diz que o cara está aposentado, é o cara está comendo de graça, né? Mas não, eu contribuí, era para contribuir só 25 anos, mas eu contribuí 35, porque eu não me aposentei com 25. É um emprego através de um concurso, que eu sou professor da UNEAL, todos sabem também, né? Tendo que viver. E toda essa parte que eu faço fora disso, chega recurso. Mas eu nunca pedi.
Pois é. Né? Pois é. Chega recurso, né? Porque a gente, eu tenho assim, muito trabalho prestado, né? E chega o professor, ali tem um negócio, coisa que é pepino, geralmente o pessoal, professor, como é que a gente pode fazer com aquele negócio ali? E quando eu entro de cabeça. Eu entro de cabeça, aí me envolvo com veículo, com combustível, com vestuário, né, que eu gosto de fazer camisa, eu gosto das minhas coisas organizadas. Né? Aí com isso eu induzo pessoas que entram também, e que eu levo tudo, aí entra almoço, entra água, entra essas coisas, lanche, a gente viaja. E eu fico feliz com aquilo, porque eu gosto daquilo. Né? Agora mesmo, eu tenho umas pessoas ligando para mim, porque hoje, eu vou tocar nesse assunto, né? Sim. Hoje é final de outubro, né? Arapiraca precisa saber também. E hoje a gente tem um centro de zoonose, que a gente nota que não está fazendo muita coisa, né? Mas a estrutura física existe. Existe. Existe um custo, que não é barato, é muito alto. Pessoal, manutenção. E nós temos hoje uma população em torno de 10% da população a 10% de cães. Né? E mais ou menos 7% a 8% de gatos. De gatos. De rua. Quer dizer, hoje nós temos 35, em torno de 35 mil cães criados pela população de Arapiraca, mas 20% desse total é de cães abandonados, cães de rua, vivem nas feiras, nas calçadas, nas praças, transmitindo doenças para as pessoas, sangrando orelha, gente fazendo judiação, furando, batendo, quebrando perna, mas ficam abandonados. E o centro de zoonose a gente não vê, não tem como fazer muita coisa, porque tudo gira em torno de uma burocracia, né? E que o pessoal começou a ligar para mim, professor, como é que a gente pode fazer um trabalho ali, já que a gente tem um centro e não está sendo utilizado? Ou está sendo subutilizado? Aí eu digo, não, aí veja aí como é que vocês querem fazer, porque eu me disponho de entrar com o trabalho e a coordenação, que não é muito, né? Precisa de paciência, precisa ter uma equipe de estudantes, tem a UFAO, que tem uma escola de veterinária, tem professores, tem um grupo aqui em Arapiraca que adora, são amantes de animais. Né? Com as campanhas que a gente faz aí, quando tem um animal precisando de resgate para levar para o veterinário e tudo, rapidinho se consegue recurso, rapidinho assim. Isso que a gente conseguiu aí levantar quase R$3 mil, numa campanha feita por uma colega nossa aí, uma pessoa da sociedade aqui, dentro de 3 dias, no final de semana, ela levou o animalzinho para o veterinário e fez um grupo lá de WhatsApp e rapidinho cada um vendeu uns bilhetes lá de 2 caixinhas de Heineken e gerindo se conseguiu o dinheiro do tratamento desse animal, né? Então a gente tem tudo uma estrutura já montada. Agora a gente sabe que hoje também, Tony, a minha visão é que o poder público ele pode construir, né, hospitais como está construindo aí, está. Hoje, em Alagoas, é uma construção, a estrutura que estão montando é uma estrutura gigante, principalmente de saúde. Mas como é que vai custear? Depois que o próximo entrar, quem vai custear médico, quem vai custear equipamentos, quem vai custear serviço prestado? Toda uma estrutura de um hospital é muito caro. A estrutura num centro de zoonose, que é uma estrutura de animais, a gente vê que é um valor muito grande. Então, eu acho que tem que ser entregue isso à iniciativa privada, às ONG, eu não sei, né, que a agilidade é bem maior. Quando é no poder público para comprar um remédio, é licitação, é empenho, é tempo. Aí eu acho que tem que ser repensado esse modelo de administração. E a gente torce, né, para que quem assumir o governo do Estado, na próxima gestão, que tome conta dos hospitais, que tome conta dos profissionais, dos pacientes, que faça tudo dentro do cronograma que seja ideal para salvar vidas, né, para continuar salvando vidas. E crie essa atmosfera de cuidar das pessoas. Né? Tem que cuidar das pessoas. Tem que cuidar. Cuidar dos animais, cuidar da natureza. Não é só jogar lá. Fazer, mas a gente fica nessa expectativa de que justamente o próximo governo, seja ele
eleito da situação ou da oposição, mas que aquele que assumir ou aquela que assumir, que mantenha firme esse pulso na área da saúde. É verdade. A gente vê assim, muito especialista conversando, né? E depois a gente fica analisando direitinho. Eu estava em casa, com o telefone, né, e vendo uma especialista indignada, dizendo que enquanto o ser humano der mais valor à natureza e menos valor ao ser humano, a coisa não muda. Né? Aí eu fiquei assim, sem entender, porque o ser humano está inserido na natureza, no meio ambiente. É. Quando você cuida do meio ambiente, você também cuida do ser humano. Sim. Né? Eu não sei com qual pensamento ela falou isso aí, eu não entendi bem, né? Mas eu queria dizer, quando você cuida do meio ambiente, você cuida do cão, do gato, da onça, da cobra, do jacaré, do ser humano, do bebê, pássaros, do adolescente, do idoso, de todo mundo. De tudo, né? Então, esse cuidado, ele não são, esses cuidados que a gente tem não são separados, né? Eles são intrínsecos, são interligados. Cada um ocupa o seu espaço dentro do meio ambiente, um colaborando sempre com o outro, né? Isso. Aí tem o seu espaço, tem os seus direitos, e quando termina os seus direitos, você tem que cuidar dos seus deveres. O pessoal só quer ter direito, né? Não quer ter dever, não. E aí, agora vem a parte estranha de novo. No começo, aquele estranhismo e tal, e agora, de novo. Peraí, programa Renascer, quem apresenta é o professor Laelson Lima. Hoje é que eu tô aqui de intruso. Professor, obrigado por esse bate-papo, com muita instrução, com muita informação e com ensinamentos. Quem pulou algum trecho e tal no conteúdo para adiantou o vídeo, volte até onde você... Porque você precisa ver o miolo dessa conversa, porque ela faz parte do que é essencial na vida de cada um, que é você criar, realizar... Criar, planejar e realizar. É. Né? Então, eu que queria, assim, agradecer a você como um profissional referência, não só do estado de Alagoas, mas em termos nacional, né? Eu e muitas pessoas acreditam em você aqui, como um jornalista do bem, que tem prestado, assim, um grande serviço nesse setor. É, a gente não tem encontrado portas fechadas quando sai com você, ou quando sai só e toca no seu nome. A gente tem encontrado, assim, nos diversos lugares. Eu estava em Maceió na exposição, quando eu falei de seu nome, estou com Tony Medeiros. Aí a recepção muda, né? Muda, né? A autoridade é você. Onde você chega já é autoridade, aí só... Mas assim, eu estou aqui com você, eu estou assim, até aéreo de felicidade, cara. Quando a gente trabalha com pessoas da nossa confiança, que a gente brinca, né? A gente conversa, a gente faz planos. Ó, Tony, eu vou te dizer uma coisa. Quando a gente deixa de fazer planos, deixa de pensar no futuro, a gente já morreu. Só está esperando que o capa jogue terra. Enquanto você tem sonho na sua vida, você está... E o sonho ainda pode acontecer a qualquer momento. Uns conseguiram recurso, conhecimento, muito novinhos. Né? Tem gente que com 30 anos conseguiu tudo, que, em termos de prestígio, de dinheiro, de patrimônio, posses, né? Uh-huh. Mas quando chega com 32, morre. Ayrton Senna. Né? Tem outros que começam com 50 e começa a trabalhar com 50, vai adquirir as coisas quando está com 70. Tem outros que estão começando com 80, Tony. Já fizeram muita coisa, já criaram a família, tudo, e hoje começa a sair para... Conquistou o sucesso por outro, até os 80, agora eu vou buscar o sucesso por esse outro caminho. Por esse outro caminho aqui, né? E eu conheço pessoas assim, muito felizes, né? Aí uns vão para o esporte, outros vão para a sociedade para fazer a coisa voluntária, outros se juntam em grupos de dança, cada um é feliz da maneira que ele se sente bem. Isso. Se sente bem. E o recurso nosso é esse, é uma família equilibrada.
a gente, eu sempre preservei para meus filhos não ser amigo por interesse financeiro, né? Sempre quando chegava em casa, pai, quem é esse meu filho? É filho de fulano. Mas deixa eu dar uma olhada na nota da caderneta deles, né? Como é que é o comportamento? Como é que é o comportamento? E eu acho que o sucesso da minha família, que eu considero sucesso, não são todos trabalhadores, né? Batalhadores do dia a dia, né? Bom pai, meu filho, os dois filhos que eu tenho são excelentes pais, né? Trato os filhos com um carinho que Ave Maria. A minha filha é uma excelente pessoa, muito educada, profissional. Eu sou suspeito de falar, mas em grande parte deve às amizades que conseguiram no prezinho, que até hoje são amigos. Eu acho uma coisa linda quando eu vejo o meu filho mais novo que preserva umas amizades do prezinho. É ele, é o Tiago Jorge, filho do João Bonfim, é o Tiago, esqueci o outro nome dele, que é filho da Dona Beta, aqui da Pedro Correia, é o Jim, que é daqui do Baixão, é um cara que é outro aqui, que eu esqueci o nome dele, o apelido dele é Rosca, que é o menino, ele não gosta que chama, mas vou dizer aqui no ar, ele não está aqui também, né? Foi mal, Rosca. Foi mal. Ninguém sabe quem é, né? Mas ele é filho aqui de um cara que foi gerente da Caixa Econômica há muitos anos e até o segundo grau estudaram junto, e hoje, assim, mensalmente eles têm um encontro. E é só brincando, né? Vão para um hotel, vão para o francês, para a Barra, fora de casa, né? Um encontro fora de casa. E as mulheres liberam, né? Porque o cara, hoje a coisa está muito engajada, né? As mulheres, não, hoje é o seu dia com os caras. São conhecidos pelos caras, né? Aí os cabas vão tomar uma, chega tudo ramado e alegre, tudo abraço, coisa mais linda. Nem todos os irmãos se gostam como eles se gostam. Então eu fico assim, agradecendo a Deus pelas amizades que meus filhos construíram ao longo da vida, Tony. E as conquistas, né? E as conquistas. E ninguém se engane não, viu? Sucesso é diferente de fama. Exatamente. Sucesso é diferente de fama. E sonhar de braço cruzado não realiza. Não realiza não. Tem que sonhar e mão na massa. Mão na massa, correr atrás. Correr para conseguir as conquistas. Ninguém consegue acordar, ficar sentado no sofá da sala, dizendo, oh, meu Deus, como eu queria tanto isso, como eu queria tanto aquilo. Bora? Bora, né? Rapa. Depois você corta o que você quiser cortar aí, porque vai conversa, puxa conversa e a gente vai. O Tony hoje mandou um recado para mim, era 5h45 da manhã, me parece. É. 55. Ah, tô aqui hoje o dia todo e preciso que você venha para cá. E eu digo, perfeitamente, chefe, quando for 9h, eu tô aqui. Cheguei 8h30. Ele tinha ido ali tomar um café, voltou. Ele, tô aqui, vai almoçar que horas? Eu digo, não tem hora de almoço, não. Vou almoçar quando você me liberar aqui. Mas tá aqui até. E a gente vai conversando. Vai conversando, né? Já já ele vai entrar no programa de esporte. Não é o nome do programa? Não, o esporte ali foi ontem. Ah, foi ontem, sexta-feira. Sexta-feira. Não, hoje é dia de comemorar. Hoje é dia de comemorar, né? Apesar de que eu tô de plantão. Tá de plantão. Eu né? vim hoje. Mas por isso que eu estou aqui de olho no celular, porque se pintar alguma coisa, estou no plantão jornalístico. Estou vendo aqui você olhando no celular, qualquer hora chega uma mensagem e você vai. Está precisando de alguma coisa, termina aí o programa que eu vou aqui. Mas foi a famosa saidinha. Mas muito obrigado mesmo, Laelcio. Obrigado por ter aceitado o convite para apresentar esse programa, o Renascer. Inclusive o convite nasceu, eu já vinha pensando nisso antes, desde que encontrei você no ano passado, no centro, junto com eu e Priscila, a gente tinha fazer umas compras justamente de equipamento aqui para a TV e tal, encontramos você numa loja, e eu pensei, tem que falar com o Laelcio sobre se ele topa e tal, mas aí pandemia e tal, tal, tal. E aí no dia 2 de junho que a gente foi. 2 de junho foi. Que a gente sentou para falar sobre o Renascimento, gravou e tal, e a gente lançou essa ideia e você de bate pronto. Com medo. Não conheço não, mas vamos lá. E a ideia é essa, de que a gente possa se jogar nas coisas boas, para que mais coisas boas possam se jogar para a gente.
Exatamente, Tony. Eu queria, mais uma vez, agradecer, né? A conversa tá boa, a gente poder... Ah, rapaz, daqui a pouco a gente vai falar de Flamengo, vai puxar que hoje tem jogo, né? Mas não vamos enveredar por esse caminho, não. Não. Mas foi, assim, uma oportunidade que eu peguei, me agarrei, né? Sim. Você notou que eu agora... Eu não engajado. Desisto, não tô engajado, não desisto. E no dia que você não tiver mais seguindo a sua linha mesmo, que eu acho difícil não seguir a sua linha, mas... Tudo pode acontecer na vida, você diz, olha, não dá mais para a gente continuar junto. Está quebrado. Mas esse pouco tempo que eu estou com você aqui, eu aprendi muito. Né? Até uma colega nossa disse, olha, siga, eu estava com a Priscila gravando um programa, e ela disse, siga as orientações do Tony, pelo amor de Deus, que você é muito teimoso. E até agora eu tenho me policiado para não teimar, para não desobedecer, seguir aquela linha. Mas o bom da gente é que a gente pode dizer uma coisa para o outro, logicamente que aqui é tudo no respeito. Você discordar, ou eu discordar, ou Priscila discordar. Tanto é que agora há pouco nós estávamos em reunião conversando justamente sobre planejamento da TV. Exatamente. E é porque a gente tem uma linha de raciocínio tão parecida que é difícil discordar um do outro. Mas se houvesse discordância, a gente também sabe que é de forma respeitosa e que a experiência que eu tenho com o microfone, você tem... triplicado, quadruplicado no que você faz no dia a dia, no que você faz para o renascer. E esse é o objetivo, que a gente, trocando experiência, o que eu já aprendi a respeito dos assuntos trazidos no renascer, inclusive, como a gente é quem edita, então eu já fico, olha, sabia não disso aqui. Então, estou ali editando e estou aprendendo. Assista ao programa, faço questão de assistir todos os programas da casa, apesar de os programas que são gravados, somos nós quem editamos, então, naturalmente, já estou assistindo. Mas assisto todos, para ver como ficou, para ver qual é a reação, como é o espectador. E é uma grande satisfação ter uma autoridade, um consultor respeitado, onde chega, onde a gente fala seu nome. O pessoal já comenta, quando eu falo do Renascer, ah, já vi, já assisti, eita, né? E você pode até observar também do quanto é o processo de evolução positiva desde o primeiro programa, do primeiro programa para cá. E esse processo de evolução positiva, a gente tem que ressaltar sempre, porque senão as pequenas vitórias, as pequenas conquistas, elas precisam ser comemoradas, porque às vezes a gente só dá valor ao errado. Eita, cometi um erro. Eita, falei não sei o quê. Opa, deixa... Calma, vamos valorizar as conquistas diárias ao acordar, graças a Deus eu estou vivo. Tenho mais uma oportunidade de mudar ou de acrescentar na minha vida, na vida das outras pessoas. Então, e o Renascer, o nome já resolve a charada. Já diz tudo, né? Já diz tudo. Ô, Tony, vê só, eu gosto muito do Sérgio Cortella. Sim. E todo dia eu faço uma análise do que eu fiz durante o dia. Às vezes eu não faço nada. Eu tiro o dia para não fazer nada. Sim. Que é importante também. É importante, é. Eu não penso em nada. Né? É assim, meus filhos começam às vezes a brincar comigo, minha esposa. Isso aqui, onde ele chega, ele dorme. Né? Eu deito na cama, não tem negócio de estar pensando, não. Eu deito na cama para dormir. Um minuto talvez seja muito. Eu já começo a dormir. Mas é aquela consciência tranquila, sabe, Tony? Isso. É aquilo que o Sérgio Cortella diz. Você, às vezes, deve fazer uma pergunta. Se eu não existisse, que falta eu faria? Né? Será que eu fiz alguma coisa de bom que ajudou alguma pessoa? Que ajudou o meio ambiente, que ajudou algum animal, que ajudou uma pessoa lá, não sei, sem nem eu ter pensado naquela pessoa, mas aquela pessoa pegou... o ensinamento transformou em ação, né? E que às vezes a gente encontra, diz, rapaz, o senhor aqui é o doutor Laelso, eu digo, sou, ia trabalhar com gado, eu digo, rapaz, me aposentei, estou trabalhando com meio ambiente, que não deixa o gado estar inserido. Eu disse, rapaz, você foi lá
na minha casa, lá no pé da serra, lá da lagoa de dentro, e o primeiro parto que eu vi foi o senhor que fez, né? Aquele curso que o senhor e o doutor Heraldo deram lá na pista do Cipriano, em 1980, que o senhor ensinou a aplicar injeção. Sabe quem aplica injeção naquela região todinha? Eu. E estou ganhando pão de cada dia através daquele curso que a gente fez. Rapaz, você não sabe. Isso é um pagamento caro, um pagamento caro que eu fico. Eu saio com. Eu fiz a diferença na vida daquela família, daquela pessoa. Né? É. E disso é que a gente vive. Né? Felicidade é isso. É, e por isso que às vezes eu deito assim, 30 segundos já estou dormindo. Quando eu disse a você o que ontem? Tony, cheguei morto de cansado, não foi? Foi. Pronto, aí fui dormir cedo. 10 horas eu já estava na cama. Dei meu banho e dormi. Dormi exatamente até as 5h30 da manhã. 7h30 da manhã, abri os olhos, está claro. Levantei, tomei meu banho, tomei meu café, depois fui ligar o celular para ver quem tinha passado alguma mensagem. E depois vim para aqui, assim, renovado. Né? É. Fui para Maceió, passei 3 dias na exposição, visitei meus filhos, meus netos, né? Certeza do dever cumprido. E estou na minha casa, porque a casa da gente, assim, eu nunca vi lugar melhor no mundo do que a casa da gente. A gente pode estar no hotel 5 estrelas lá em Dubai. O mais luxuoso que for. Mas quando você chega na sua casinha e vê a sua cama, o seu colchão, o cheiro seu, o cheiro da sua esposa, né, ali aquela tranquilidade, ali é que é o... Tem gente que diz o seguinte, o bom de viajar é quando a gente volta. É quando a gente volta. Quando chega em casa. Pois é, Tony, vamos para frente, né? E que eu quero muito trabalho e que Deus abençoe, ajude, me dê saúde, que eu não posso reclamar da minha saúde, todo dia faço a minha academia, né, às vezes quando o braço fica dolorido, aí, mas eu arrocho, faço algumas faz loucuras. Faz parte do processo do crescimento. Faz parte do processo, né? E às vezes não estou nem sentindo que estou com meia-meia, às vezes, né? Meia-meia, rapaz, eu vejo os caras na televisão com meia-meia, eu digo, esse cara está pior do que eu, está melhor. É isso aí, valeu, Léo. Obrigado então, pelo convite, por dividir hoje a bancada aqui com você no Renascer. E você que está acompanhou o programa todo, faz o seguinte, ó, faz a sua inscrição, ainda não se inscreveu no canal, faz a sua inscrição, ativa o sininho para receber as notificações, compartilha o link, deixa seu like, comenta o que é que você acha sobre sonhos, sobre renascer, renascimento, plantio de pergunta. Vez, Arapiraca, deixe sua pergunta, a gente responde. Responde assim, com certeza. Quem tiver a oportunidade, faz outra rodada dessa aqui, respondendo as perguntas. E no próximo sábado, o Laios falou sobre a exposição que acontece em Maceió, e aí o programa vai ser especial sobre a exposição. Para você que não foi... Para você que não foi, para ver foi. A qualidade do rebanho, né, para ver as pessoas que estavam lá, o que, é que tem de novidade na agricultura familiar, os cursos que passaram. Então vai falar sobre isso, Tony. É isso aí. Fica esperta, fica esperto. TV Liberdade AL, a TV que respeita você. Valeu, pessoal. Vida que segue, sempre.